Está começando mais um programa Saúde e Qualidade de Vida para vocês, direto aqui da TV Santa Maria. A gente que traz muitos assuntos relacionados à saúde, principalmente nesse final de ano, bem-estar, tudo para que vocês tenham uma vida mais saudável. Por isso, o nosso programa está mais uma vez especial. Estamos com mais um entrevistado aqui no programa Saúde e Qualidade de Vida para falar justamente disso, né? Desse bem-estar importante para a saúde de vocês. É por isso que está comigo hoje no nosso programa a Dalcimara Silva Martins Cavalheiro, a Dalci, como a gente vai chamar ela. Ela que é líder da unidade Smart Fit aqui de Santa Maria, formada em Educação Física, bacharelado pela FAMES, aqui da cidade também, licenciatura pela Universidade Federal de Santa Maria, especialização em Educação Física, Desempenho Motor e Saúde e também concursos de formação de Pilates e Zumba. Ela que está na Smart Fit, né, aqui de Santa Maria, desde a inauguração da academia em 2017. Dalci, um prazer tê-la aqui no nosso programa. Principalmente para a gente falar de saúde e qualidade de vida, vocês que têm esse trabalho como educador físico, principalmente, mas trabalhando com exercício físico, né, aliado a uma boa alimentação, né, uma alimentação saudável, a gente preza isso muito, né, vocês prezam isso muito lá na academia. E para os nossos telespectadores, principalmente, né, que às vezes a gente deixa tudo para o verão, né, deixa tudo para chegar no final do ano. Exato. Mas para a gente falar, Dalci, principalmente dessa importância do exercício físico, um prazer tê-la aqui conosco. Olá, Angélica. Olá a todos. Em primeiro lugar, muito obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui participando junto com vocês, pensando principalmente em falar desse assunto que para a gente é de suma importância. Tanto a prática de exercícios físicos, pensando em saúde e em qualidade de vida. A gente tenta trabalhar bastante no sentido de não esperar a indicação do médico. Porque normalmente as pessoas aguardam a doença para depois procurar o exercício. Hoje a gente sabe, isso já vem de anos, né, que o exercício, que a prática regular de exercício é o melhor remédio. Então ele é utilizado, ele é indicado até, né, recomendado por todos os médicos por tratar bem disso, prevenção de doenças. Então, a gente busca isso, saúde, qualidade de vida. E tudo que a gente pode aliar a isso. Tanto é que na academia a gente faz diversas ações, como desafios, estímulos a campanhas de prevenção, Outubro Rosa, no caso agora o Novembro Azul. Tu tá com a camiseta do Novembro, a gente tá Azul, né, Dalci? Essa semana inteira enfatizando e levando essas orientações para todo o nosso público. Além disso, a parte de alimentação, a gente tem parceria com um nutricionista, que é nossa aluna, e aí a gente até fez um desafio 30 dias sem açúcar. A gente está nele agora. Iniciou agora em 15 de novembro e vai até o 15 de dezembro. O pessoal está participando bastante, tem grupo no Facebook, onde eles postam pratos, e tudo acompanhado por profissionais. E sempre cada um na sua área. Então, como a gente cuida da parte do treinamento, do incentivo a exercício, né, a prática, a gente buscou uma nutricionista que dá as dicas de alimentação, café da manhã e uma forma acessível. Porque às vezes as pessoas pensam que praticar exercício físico é caro, comer saudável é caro. E aí acaba dando desculpas. Sim. Ah, fica para amanhã, agora tá frio, vou deixar pro verão. Exatamente, né? Ou agora tá muito quente, vou deixar pro inverno. Então, a gente alia as duas coisas. Na academia, inclusive, o propósito da Smart Fit, não só Santa Maria, como Smart Fit Brasil, é esse, é democratizar o fitness de alto padrão. O que isso quer dizer? É a gente conseguir levar o alto padrão em estrutura, em aparelhagem, em aulas, em profissionais capacitados para todo mundo. Desde a pessoa que tem uma renda não tão alta até aquela pessoa que tem uma renda maior. Então a gente tem como propósito esse. E é isso que a gente tem buscado muito aqui na nossa cidade. E o que a gente percebe também, né, Dalci, nesse trabalho de vocês, que a gente percebe dentro da Smart Fit,
ou enfim, são que às vezes a gente pensa, e muitas pessoas pensam isso, que a academia é só para ficar com um corpo bonito, né, para cuidar só daquele corpo, da estética, mas muito pelo contrário. E a gente vê isso, né, na movimentação da própria academia, que não é só a musculação que tem ali, não é só para quem gosta de puxar ferro, como a gente fala, não. Tem aulas diversas para realmente todos os tipos de pessoas, independentemente da idade, né, de gênero, e isso que é o mais legal. Isso mesmo. A gente, além da parte da musculação, para quem gosta mais desse perfil, né, de puxa-ferro ou não, a gente tem uma sala de ginástica, a gente tem aulas coletivas que trabalham dança, alongamento abdominal, a gente tem zumba, tem fit dance. E assim, para essa pessoa que às vezes diz que não tem tempo, exato, a gente tem aulas de meio-dia, a gente tem aulas no meio da tarde, início da manhã. Isso é muito legal, que tem um público que agora está se fidelizando ainda mais, que vai cedinho. Nós funcionamos a partir das 6 da manhã e fechamos só às 23 horas. Vai cedinho, toma banho e já sai pronto para o trabalho. E a gente tem treinos também de meia hora. Aulas coletivas, 30 minutos, que trabalha o corpo inteiro. Tanto a parte neuromuscular como a parte aeróbica. Então, para quem vem com o objetivo de emagrecer, para quem vem com o objetivo de definição, ou para quem só quer mesmo melhorar a sua qualidade de vida. Ali na academia a gente atende a partir dos 14 anos. Então a gente trabalha também com um atestado médico, claro, que é lei da cidade, é uma lei municipal. E aí vai até os 60, 70, 80 anos. Lembrando que quanto mais hoje a longevidade no nosso país está muito maior. Então, a gente tem um público acima dos 50 anos muito grande. E a movimentação dessa faixa etária também está muito grande. Então, a gente quer muito tirar esse tabu de que a academia é só para quem quer ficar forte, é só para quem tem dinheiro. E não, é para todo mundo e principalmente ser saudável. Até o nome do nosso desafio agora é Desafio Smart Fit, Você Mais Saudável. Porque a gente preza não só o físico, e sim a parte saúde mental. Para quem tem problemas de depressão, o exercício hoje é o mais indicado, né? Pelos benefícios fisiológicos mesmo, não é nem a parte estética. Então, tem a socialização, a gente vai lá, faz amizade, o amigo cobra, ah, vamos amanhã, vamos hoje. É bem vamos, isso aí mesmo. Então, é isso que a gente busca, assim, ó, em primeiro lugar, é saúde. E sempre bem orientado. Nós temos professores das 6 da manhã às 23 horas. Somente professores formados. E aí o aluno vai chegar lá e vai dizer se tem alguma limitação, se está com algum problema de saúde. Ah, eu tenho diabetes, eu tenho hipertensão. A gente vai montar o treino do aluno de acordo com a sua individualidade. Então, orientação vai ter sempre. Atendimento, a gente tem uma recepção preparada para atender, é tudo muito rápido. Hoje a gente vê que a maior barreira é falta de tempo. Todo mundo diz que não tem tempo, né? Todo mundo diz que não tem tempo. Mas daí na hora de ir para o médico, às vezes tem que tomar uma cartela de remédios. Exato. E aí vai protelando o cuidado com a saúde. Então realmente a gente quer proporcionar o melhor ambiente. Então, quem chega lá com a gente recebe da melhor forma, quer que seja acolhido e quer que os resultados aconteçam, né? Porque mesmo quem vai só por saúde, só por distração, às vezes, quer um resultado. Com então, certeza. A gente trabalha com isso. E dá o seu já tá, que a gente viu aqui no teu perfil, 10 anos formada, né? E nessa formação toda, nessa tua experiência toda, tu falaste algo bem interessante, que hoje em dia, mais do que nunca, as pessoas querem envelhecer com saúde, né? Querem estar muito bem, querem viver melhor. A gente vê que nessa correria, principalmente, a gente sempre fala, né, do estresse, que ninguém tem tempo para muita coisa. As pessoas estão mudando um pouquinho essa mentalidade, porque estão vendo que nessa correria não vão aguentar, né? E o exercício físico nisso tudo é imprescindível para isso, né? Para, que nem tu disse, já é provável com benefícios fisiológicos. Com certeza. Então, até para o pessoal entender o quanto é importante o exercício físico para a prevenção de várias doenças, para ter essa vida saudável. Exato. Hoje tem muitas pesquisas que mostram isso, né? Que a parte fisiológica responde muito ao exercício.
Às vezes a pessoa está com pressão alta, às vezes está com a glicose alterada, os índices de triglicerídeos, tudo alterado. Vai no médico, quando o médico não prescreve remédio, o remédio que ele vai dizer é pratique exercício físico. Isso. E o resultado vem. Só que a pessoa também precisa tentar isso desde antes, né? Não deixar chegar nesse estágio mais crítico. Mas a gente recebe muita gente que chega lá e diz, nossa, agora o médico mandou porque estava no limite, então eu tenho que vir. Vai muita gente com atestado médico de o exercício físico ser algo que o médico, tu precisa fazer exercício físico? Uhum. Porque como é uma lei, né, já do obrigatoriedade do atestado, tem pessoas que já chegam na academia com o seu atestado, onde está dizendo apto para exercício físico. Uhum. Daí a pessoa chega às vezes para se matricular e diz, ó, meu médico mandou, já me deu atestado, eu tenho que começar. E hoje, na cidade, também tem muitos grupos de terceira idade, espalhados por salões de igreja, às vezes em órgãos públicos. Então, desde o início lá da minha graduação, eu também trabalho com terceira idade. E eu consigo ver a melhora, a parte de socialização. Tem muitos idosos que, por perder a parte social, uhum, com aposentadoria, que estavam muito ativos, procuram esses grupos, ou até mesmo para a academia. E o resultado é incrível. Diminui a questão de tomar remédio. Eu tenho alunos ainda de terceira idade que conseguem hoje não tomar nenhum remédio. E falam com todo orgulho, ah, o exercício me salvou. O exercício, a rotina diária de exercícios físicos me tirou de uma depressão, me tirou tantos remédios. Então, o benefício vem, é comprovado. Tem melhoras significativas nos exames, né? Como os exames, claro, são periódicos. Então, fez o exame lá, deu alterado, praticou exercício, cuidou da alimentação, o resultado vem. E sem contar que a gente trabalha muito na questão de se sentir bem, né? Aquela dificuldade, às vezes, para subir uma escada, para atar o tênis. Uhum. Então, isso tudo, em um, dois meses, até menos, a gente consegue já ver esse resultado. E a gente tem isso, claro, por pesquisas, por exames e também, principalmente, pelo relato dos alunos dia a dia, né? Pois é. E a gente vai continuar esse bate-papo com a Dalce, porque tem muita coisa legal e vocês estão percebendo já agora o quanto é importante o exercício físico, né? E a Dalce, que é aqui da Smart Fit, por exemplo, tem várias outras atividades, como a gente vinha falando. Mas a gente volta com o programa Saúde e Qualidade de Vida daqui a pouquinho, porque agora a gente chama o espaço da Fisma com o seu recadinho e daqui a pouquinho a gente está de volta. A gente classifica o autismo, né? Ele é um transtorno do neurodesenvolvimento e tem algumas implicações, né? Com relação a comportamento e relações sociais. O psicólogo, ele pode auxiliar a criança, o adolescente, ou seja, o adulto, em vários contextos. O primeiro seria no contexto individual, assim, né? No processo desenvolvimental, então, nas fases de desenvolvimento dessa criança, na questão comportamental, das relações também. Num contexto também mais familiar, assim, né, de acolhimento desse diagnóstico, de como que as pessoas, a partir disso, vão estimular essa criança, auxiliar essa criança, fazer uma leitura do que é próprio do autismo e o que é da criança, que são características da criança, né? E num contexto mais social de interação, né? De identificar também essas questões socioemocionais, assim, as habilidades emocionais e as habilidades cognitivas da criança. Então, a partir do momento que tu auxilia a criança a organizar esses sentimentos, a fazer essa leitura, né? O que eu estou sentindo, né? Por que eu estou reagindo dessa forma? Tu consegue, então, auxiliar, né, a criança a refletir, identificar esses fatores, assim, né? Eu estou num processo de ansiedade, de medo, e por isso que eu estou fazendo isso. Eu gostaria de me aproximar dos meus coleguinhas.
mas eu não sei como, então eu preciso de uma pessoa que medie isso, medie essa aproximação, né? Então a psicologia atua também nesse contexto das relações, respeitando as relações, investindo nesse sujeito, na subjetividade também, valorizando a história pregressa dessa criança, né? Então, a história da gravidez, né? A história do desejo desta criança, né? Do nascimento, da própria suspeita, assim, como que se deu, da forma que se deu. O processo investigativo, ele é totalmente ansiolítico, assim, promove muita ansiedade. E dependendo da estrutura familiar também, de como que essa família vai se apoiar entre os membros, de como que vai acolher esse diagnóstico, né? Então, a gente tem casos em que as pessoas, elas não aceitam bem esse diagnóstico, então elas demoram muito tempo para aceitar o diagnóstico e que pode causar uma implicação ainda maior para a criança, porque aí tu não vai, de alguma forma, estar investindo terapeuticamente nessa criança. Então, hoje em dia a gente fala muito da questão da intervenção precoce e do quanto que para o autismo ela é importante, né? Então, a intervenção precoce é um dos fatores que auxiliam bastante, né, em todo o processo de aprendizagem dessa criança, na questão comportamental, na minimização dos comportamentos também. A psicologia auxilia a esses pais, esses familiares a entender, né, um pouco sobre o autismo, nas relações, por exemplo, entre o casal, nas relações parentais, de investimento com a criança, né, de auxiliar a criança também nesse sentido afetivo, assim, de desejo da criança. Eu acho bem importante a família, de alguma forma, separar o autismo da criança, né? Então, é uma criança com autismo, mas que características são do autismo e que características são, né, da criança, típicas da criança, do meu filho. Então, o que que eu construo, né? E os comportamentos da criança com autismo, eles revelam muito sobre o contexto também familiar, da forma como eu sou acolhido, da forma como eu sou entendido, né? Da forma como essa família promove a minha autonomia. Então, às vezes, pelo próprio diagnóstico, a família tende a proteger mais, né, a criança. Então, muitas vezes, né, de alguma forma, para auxiliar, o que que é uma frustração? Que é uma frustração do desenvolvimento, que seria desenvolvimental, que faz parte de todo o contexto da criança, e o que seria uma frustração por não conseguir entender o porquê que ela está sendo, ficando frustrada, por exemplo. Muitas vezes a criança se frustra e o movimento da psicologia seria em aproximar essa criança, por exemplo, dessa frustração, para auxiliar ela a entender o porquê disso, né? A recorrência da frustração é algo que tem uma implicação maior, assim, né? É muito sério, no sentido de que alguém tem que estar atento e auxiliar essa criança a lidar com essa frustração, com esse sentimento, né? E entender também esse desejo, assim, o porquê que a criança não consegue fazer, por exemplo, montar um quebra-cabeça, né? O porquê que a criança não consegue interagir com as outras, né? O porquê que a criança não consegue subir na árvore e o coleguinha que é menor consegue, né? E essa frustração, ela vai, de alguma forma, gerando na criança uma ansiedade maior, uma dificuldade dela lidar com esses sentimentos e até um possível trauma, né? No sentido de que eu me frustro e eu não consigo lidar com isso, não consigo interpretar, né, esse sentimento, e eu faço, eu me anulo, então, a partir disso. Então, eu não desejo mais, eu não consigo subir na árvore, então eu acredito que eu não vou conseguir, né, nem enquanto adulto, a subir nessa árvore. Então, eu, de alguma forma, eu anulo esse sentimento, né, eu anulo esse desejo e eu não tento mais. E eu fico, então, frustrado, eu não lidei com esse sentimento e eu automaticamente me privo, né, de viver essas sensações, esse modo diferente, né, em função disso, assim, de eu achar que eu não sou capaz. Eu não vejo uma proposta mais efetiva para o autismo
para se olhar para o autismo que não seja essa, né? Com muito respeito, de uma forma profissional, mas unindo saberes dessas áreas, de diversas áreas, né? Hoje eu não consigo fazer uma leitura de que uma profissão só consiga dar conta do autismo, pela complexidade que é, né? É um enigma no sentido de que muitas vezes a gente se surpreende, né, com a evolução do próprio transtorno, assim, então do quanto as crianças conseguem minimizar, né, alguns comportamentos, minimizar então as situações que antes eram de ansiedade, né, todo um processo, e que de alguma forma com investimento então familiar, escolar e com o acompanhamento de vários profissionais, esses algo que era um processo de muita ansiedade, que causava muito sofrimento, consegue ser minimizado. Saúde e qualidade de vida. Apoio Cultural Unimed Santa Maria. Unimed Card, seu cartão para cuidar da saúde. Pampeiro S.A. Unicred, prosperidade sem perdedores. Fisma, vestibular contínuo Fisma, ensino superior no seu tempo. De que lado você está? Dos vencedores ou dos perdedores? Crescemos com uma falsa verdade em nossas vidas, em que um sempre precisa perder para o outro vencer. Mas quem disse que precisamos estar em um desses lados? Nós queremos construir uma outra realidade, um mundo de prosperidade sem perdedores. São novos tempos, onde ninguém precisa perder para alguém ganhar. Chegou a hora de derrubar essa lógica e passar a enxergar mais as pessoas por trás dos números. Se você acredita na cooperação sem individualismo, venha com a gente. Aqui, trabalhamos para que todo mundo prospere e vença. Unicred. É assim que vamos transformar o futuro. Está de volta o Unimed Card, o cartão que abre as portas da Unimed para você. Novo Unimed Card, voltou melhor ainda. Com ele, você tem acesso à rede de serviços da Unimed Santa Maria e muitos outros benefícios. Olha o que eu fiz pra gente! Novo Unimed Card, abre as portas da Unimed para você e para a sua família. Uma conversa pode transformar uma vida. Por isso, compartilhe conosco aquilo que você não divide com mais ninguém. O CVV está com um número novo. Ligue 188. A ligação é gratuita de qualquer localidade do estado. Atendimento 24 horas. Disque 188 e converse com um de nossos voluntários. CVV, Centro de Valorização da Vida. A linha que faz você seguir em frente. Estamos de volta com o programa Saúde e Qualidade de Vida. Hoje a gente falando sobre exercícios físicos, principalmente a importância, não só para quem quer manter um corpo bonito neste final do ano, mas principalmente para a saúde mesmo, né, gente? Para ter uma longevidade, para a gente envelhecer, ter uma vida mais saudável, o exercício físico é fundamental. E a gente vai continuar falando com a Prof. Dalce, ela que é líder da unidade Smart Fit aqui de Santa Maria, é formada pela FAMIS, também fez licenciatura pela UFSM, enfim, né, formada há 10 anos, tem cursos de formação de Pilates, Zumba,
E Prof. Dalcio, a gente estava falando, né, dessa importância, principalmente, né, chegando esse final do ano. Uhum. Muitas pessoas acabam procurando uma academia, procurando fazer exercício físico, porque ficam pensando, ah, final do ano, calor, né, praia, férias, piscina. Uhum. Mas, na verdade, as pessoas têm que se conscientizar que o resultado eficaz mesmo, claro, tudo baseado em uma boa alimentação, é o exercício físico o ano inteiro, né? Com certeza. E a gente vê também que aqui na nossa cidade, no nosso estado, o inverno é muito rigoroso, né? Verdade. Aí as pessoas vão deixando para depois. Quando esquentar, eu começo. Quando esquentar, eu começo. Mas praticar exercício físico durante o ano inteiro tem muitos benefícios físicos, parte mental. E no inverno, a gente ainda consegue, a parte de queima calórica, que às vezes as pessoas querem emagrecer, é muito maior, porque o nosso corpo precisa trabalhar mais, o nosso organismo precisa, o metabolismo precisa funcionar mais para aquecer, né? Então, praticar exercício físico no inverno vai ser ainda mais eficiente, porque o corpo precisa trabalhar mais para nos aquecer. Então, começar... Quem vai começar agora, ok, vamos lá. Ótimo. Mas a gente vai fazer de tudo para que essa pessoa, quando chegar ali em junho, não, ah, não, agora tá frio, eu não vou. Não, não deixar de praticar. É criar um hábito. A gente diz que tem diversas áreas que falam sobre os 21 dias. Que em 21 dias a gente consegue criar o hábito de alguma coisa. Então, a gente tentar praticar exercícios físicos durante 21 dias diretos. Uhum. Daí o nosso cérebro vai automatizar isso vai se tornar um hábito na nossa vida. Assim como acaba a questão de trabalho, rotina, a gente acaba se adaptando que vai automático, né? Às Exatamente. Vezes a gente não precisa acordar de manhã no final de semana para trabalhar e o que acontece? Tu acorda, é. O trânsito, a gente está indo lá até se acostumar, a gente precisa decorar o endereço. Depois você vai... No automático. E a mesma coisa acontece com a parte de exercícios físicos e alimentação saudável. Então, a gente trabalha isso, vai treinando, não desiste. Os primeiros dias, o primeiro mês é mais difícil, sim. Às vezes a parte física, né, um pouquinho de dor muscular. Mas às vezes é porque tá tanto tempo sem movimentar, sem dar um estímulo diferente, que vai causar um pouquinho de dor muscular. Mas é normal e isso vai se adaptando e vai melhorando e os resultados de tonificação. E lembrando que a musculação é tão importante para isso. E pensando que a gente estava falando em idosos, né? Exatamente. Em idosos também a gente tem um número de quedas mais elevados, né? Então, com uma musculatura forte, a gente consegue prevenir lesões, parte de osteoporose, osteopenia, lesões articulares, joelho, tornozelo. A musculatura forte vai nos ajudar a prevenir muita coisa. Porque às vezes a gente vai tropeçar. Sim. Não caí. Olha, por que eu não caí? Porque eu tenho, claro, que a parte de equilíbrio uhum. tudo, mas a parte muscular que nos sustentou para aquilo ali. Então, por isso a importância da musculação. As máquinas são desenvolvidas para que a gente tenha uma ergonomia de fazer com segurança, de que não vai se machucar. A importância dos professores está sempre em cima, sempre corrigindo, cuidando. Então, vindo de um inverno, quem vai começar agora? Começar no verão, aproveitar esse calor. Às vezes não vai para a academia, treinou hoje, ah, mas amanhã eu vou fazer alguma coisa ao ar livre. Para quem tem filho, né? Vou brincar no parque, vou brincar na universidade. Tá ok, tranquilo. Tá praticando o seu exercício. Tá automatizando isso, gerando isso um hábito. E algo que tu falou, Tassi, que é bem importante, Dalcio, a questão da maneira que tu faz o exercício físico, né? Os professores estão lá, eu sou suspeita a falar, eu faço na Smart, enfim, gosto muito, inclusive. Já fiz muitas academias aqui em Santa Maria e é bem, tu falaste, é um hábito depois que tu te faz falta quando tu fica longe, tu fica um mês, dois, tu já quer voltar, né? Quando tu às vezes para. E a importância de fazer correto o exercício, né? Exato. Isso é muito importante, porque senão o resultado não vai ser eficaz. E outra coisa que é importante a gente falar, Dalcio, é que o que pode ser bom pra mim, pode não ser bom pra ti, né? Com certeza. Isso vem da individualidade, né? Então, e depende também da idade, do peso, tudo vai fazer a diferença. Então é bem importante também uma avaliação física. A gente tem professores na academia que fazem avaliações físicas. Para quem chega lá e quer, ah, mas hoje eu quero fazer e quero fazer uma avaliação para iniciar. Ok, a gente vai te indicar alguém que vai fazer. E a prática, o foco nosso
no trabalho da academia é estar sempre atendendo o cliente, estar sempre corrigindo. Porque às vezes a gente está distraído lá, fazendo um aparelho de qualquer forma, e aí o professor vai chegar ali e vai te ajustar, porque senão, ao invés de ter benefícios, você vai acabar se machucando por fazer exercício errado. Ou às vezes, ah, eu vou treinar contigo, vou fazer a mesma coisa que você faz. Você está treinando há um mês, eu estou começando agora. Exato. Vou querer fazer a mesma coisa, eu nunca mais vou voltar, porque o meu corpo vai estranhar totalmente aquilo. Então a gente tem muito esse cuidado de montar um treino de acordo com o objetivo, de acordo com as possibilidades e individualidade de cada pessoa. E nas aulas coletivas acontecem da mesma forma. A gente está sempre, tem um professor lá dando aula e está sempre rodando e de olho em todo mundo. Tem os que ficam bem na frente, uhum. Tem quem fica lá no cantinho, que não gosta muito de atenção, de foco, mas a gente vai lá, corrige, está junto e incentivando sempre a fazer atividade. Vamos lá, você não veio hoje, mas o que aconteceu? Por que você não veio hoje? E isso se torna, né, uma rotina. Com certeza. E vai fazer falta para o dia a dia do trabalho. Para quem consegue cedinho, vai lá tomar banho e está livre. Para quem já trabalha muito cedo, ah, mas eu tenho um intervalo de uma hora. Vai. Vou treinar ao meio-dia. A gente está lá para atender. Vou só no final da tarde. Beleza, vai dar tudo certo. Não tem, a gente quer tentar entrar na mente e dizer que não tem desculpa. Não é falta de tempo, não é distância, é local. Às vezes as pessoas, ah, porque eu não tenho onde estacionar. Lá na academia a gente tem ainda mais esse benefício que é de 2 horas de estacionamento. Não precisa pagar nada por isso e vai certo, tem onde estacionar, não precisa ficar rodando para isso. Então a dica é, a gente faça exercício físico, né? Dê um jeito, tente criar o hábito, que é o mais importante. A gente teria muitos, muitos assuntos para tratar aqui, mas Dalcy já deu uma ideia muito bacana, principalmente para os nossos telespectadores, né, da importância do exercício físico. Quero te agradecer muito por ter vindo ao nosso programa, por passar isso um pouquinho para o pessoal, né? A gente fica muito feliz, né? É assim que tem que ser, é para a gente ter uma vida mais saudável. Que bom que tem profissionais também que nos ajudam a isso. Obrigada, Dalcy. Obrigada, eu agradeço muito a oportunidade e convido a todos que venham se movimentar, né? Independente de objetivo, independente de faixa etária, questão financeira também, a gente dá um jeitinho, o preço é muito acessível, chama os amigos, né? Porque às vezes dá muito mais vontade de ir com os amigos treinar. Então fica o convite a todos para irem conhecer a Smart Fit Santa Maria, que fica junto ao Shopping Praça Nova. Nós estamos lá todos os dias, finais de semana, feriado, e vai ser um prazer receber todo mundo e principalmente para cuidar da saúde e ter uma vida mais saudável. Verdade, gente. Muito obrigada pela companhia de vocês. Semana que vem a gente volta com muito mais saúde e qualidade de vida. Tchau. Tchau, tchau.